aquelas verdades para o sumo sacerdote. Onde já se viu? Por favor, contenha-se. É um bom momento para se transformar em vaso. Dá para ver a luz desses candelabros lá de fora. O que significa? Representam a presença de Deus. Quando Moisés e o povo saíram do Egito, foram guiados pela coluna de fogo que lhes mostrava o caminho do deserto. Assim, Deus guiava e protegia o seu povo. Sem ele, estariam numa grande escuridão no deserto. Além do perigo de sofrerem um ataque inimigo e o frio. Ah, minha querida. Por isso, nunca procuro ficar longe da luz de Deus. O que aconteceu foi inadmissível. A adúltera devia ter sido apedrejada. Queria que a lei fosse cumprida ou que Jesus fosse acusado de impostor? Ambos. Era o momento certo para comprometer o falso Messias. Difícil ir contra um homem amado por tantos. As pessoas são ignorantes, Malco. Presas fáceis para um... Acredito que ele resolveu retornar. É uma afronta. Recomendo manter a calma. Vamos celebrar em paz essa festa tão importante para o nosso povo. O Messias. Agora sim, a festa de nosso povo está completa. Acho que teremos problemas. Não põe problema nisso. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas. Pelo contrário, terá a luz da vida. Você dá testemunho de si mesmo. Logo, o seu testemunho não é confiável. Ainda que eu testifique de mim mesmo, o meu testemunho é verdadeiro. Porque eu sei de onde vim. E para onde vou? Mas vocês não sabem de onde venho e nem para onde vou. Vocês julgam segundo a carne. Eu a ninguém julgo. Se julgo, o meu juízo é verdadeiro. Porque não sou eu apenas, porém eu e o Pai que me enviou. Também na lei de vocês está escrito que o testemunho de dois homens é verdadeiro. Eu testifico de mim mesmo e o Pai que me enviou também testifica de mim. E onde está teu pai? Não conhece a mim, nem a meu pai. Se conhecesse a mim, também conheceria meu pai. Palavras. Agora sim, colocou o sumo sacerdote em seu lugar.
Quando ele falou do pai, ele quis dizer... Deus pai. Ele é o filho de Deus, Cassandra. Quem não o aceita, também não aceita Deus. Como conhecê-lo se ele não para em Jerusalém? Senhor, acho que não foi bem isso que ele quis dizer. Vocês entenderam o que o mestre quis dizer? Vocês julgam segundo a carne e eu a ninguém julgo, não é? Jesus está se referindo à adúltera que levaram para ser apedrejada mais cedo. É, faz sentido. Todo mundo a julgou pelo adultério, sendo que ninguém tem autoridade para isso. Todos pecamos. E Jesus, que não é nenhum pecador, e poderia muito bem julgá-la, não fez. Ele faz, insiste em perseguir o Messias. Como se tivesse alguma chance. O sumo sacerdote saiu daqui cuspindo fogo. Com certeza vai querer vingança. Temos que ficar atentos. Tolerar insubordinações, Malcolm. Mais uma vez desobedeceu uma ordem minha. Peço perdão, senhor, mas... É um frouxo! Tem pulso para comandar a guarda do templo. Prender o Messias não é tão simples assim. Quantas vezes eu vou ter que dizer que ele não é o Messias? O povo pensa diferente. Porque são um bando de ignorantes. Deixam levar por palavras ardilosas e truques. Luz do mundo. Deixou uma pecadora infame sem punição. Se continuar assim, aonde vamos parar? Seja razoável, Caifás. Jesus conquista seguidores a cada dia. Se o prender, corre o risco de causar uma revolta ainda pior que a do aqueduto. O senhor Nicodemos tem razão. Basta de derramamento de sangue. Se Jesus acha que pode me humilhar, está muito enganado. Eu farei pagar por suas blasfêmias e insultos.